Recife é a terceira capital do Brasil com o maior número de casos de mulheres com diabetes. Aqui nós estamos detectando isso no atendimento que está tendo da farmácia. Foram várias mulheres que passaram por aqui com glicemia alterada, hemoglobina glicada alterada, também com tratamento inadequado. E a gente viu a dificuldade que elas têm de acesso ao tratamento adequado, de acesso ao serviço de saúde e a falta de informação. É a importância, então, do farmacêutico nesse trabalho, de conseguir encaminhar essas pessoas para o serviço de saúde mais rápido para prevenir maiores complicações de tratamento. Eu atendi hoje a paciente Edneia, Francelina, de 60 anos. Ela tem diagnóstico de hipertensão e diabetes e ela nos chamou muita atenção justamente pelo descontrole desse diabetes. Nós fizemos dois testes nela, a glicemia capilar, que deu 215, e a hemoglobina glicada, que deu 12%. Esse valor é mais do que o dobro recomendado para ter o controle de um paciente com diabetes. E a gente observa que ela já tem consequências do agravamento da doença. A principal delas é o pé diabético, um ferimento há mais de 3 meses que não cicatriza e pode levar a amputação. É uma doença, a luta, a vida é uma luta mesmo, entendeu? Só que a gente tem que querer vencer, fazer a parte da gente. A senhora está fazendo, tá? A senhora está aqui preocupada lá com o filho da senhora que está em casa, entendeu? E só da senhora ter vindo aqui hoje, como sinal que a senhora já quer se cuidar, viu? Agora, o que a senhora tem que pôr na cabeça? Que essa doença tem controle. Agradeço ao Conselho Federal de Farmácia, na pessoa do Dr. Walter, nosso presidente. Recife é a terceira capital, o maior número de diabetes, principalmente em mulheres. E aqui na ação foi detectado vários pacientes com descontrole da doença, mesmo em tratamento. Então foi muito importante. Aqui na edição de Recife do Bem-Estar Global, fizemos a entrega de 200 mudas de plantas medicinais para a população. Entregamos a citronela, a erva cidreira e o jambolão. E são plantas que podem ser utilizadas para o autocuidado, para questões mais simples de saúde. E também prestamos a orientação correta sobre a utilização destas espécies. A fitoterapia é uma coisa muito forte aqui no Nordeste e nós fizemos questão de valorizar essa prática tão importante para a nossa população e para o sistema de saúde como um todo. Podemos contar com o apoio de muita gente aqui que trouxe os exames, de colesterol, hemoglobina glicada, glicemia, capilar também, assim como a aparição da própria pressão. E o mais interessante é que a gente pôde mostrar a importância do profissional farmacêutico também nessa área, tirando dúvidas sobre tanto como os medicamentos como a própria doença em si. Eu queria agradecer de coração o Conselho Regional de Farmácia por todo o apoio, por toda a acolhida e aos nossos parceiros, a Faculdade Pernambuco de Saúde, a Sociedade Brasileira de Farmácia Clínica e a Prefeitura da cidade de Recife. O meu muito obrigado e eu tenho certeza que nossa parceria contribuiu muito para a qualidade dos atendimentos que nós prestamos no dia de hoje. Muito obrigada. Nós estamos chegando ao final de mais uma edição do Bem-Estar Global, desta vez na cidade de Recife, Pernambuco. Tivemos 163 atendimentos e contamos com a equipe de 29 farmacêuticos e 7 estudantes de farmácia. Estamos mais uma vez muito satisfeitos com esses resultados e saímos daqui com a certeza do dever cumprido.